Olha, estamos aqui na fazenda, viu? Olha aí, ó. Assando na chapa. Na chapa. Ó, é o fogão. Que negócio aqui é original, viu? Estamos aqui na fazenda mesmo. Ó. Ó o toicinho no porco aí. O toicinho no porco. Aqui na fazenda, viu? Tá vendo o chiado? Ó. Aqui na fazenda, ó. O negócio que é original. Ó o Zé Gás. Esse aí é o Zé Gás. Ó o Zé Gás. Essa daqui já apagou há muito tempo. Essa já apagou há muito tempo. Aqui na fazenda, ó. Aqui é minha rede. A minha rede já tá aqui armada. Ali é aqui a rede da mulher, a cama da mulher. A mulher dormir aqui, ó. Eu durmo na rede ali. Só que tem que fechar o vento aí, né? Porque tá entrando um vento aqui friozinho que tá uma maravilha. Ah, hoje são 10, né? Dá pra fazer isso comigo. Começaram a falar aqui de onça, aí, ó. A mulher tá aqui, comida com medo, ou com frio. Só. Ó, Só isso. a mulher tá aqui com frio. Esse aqui é o gerente geral, esse aí. Não pergunte a mim, não. Isso aqui é a filha do gerente, isso aqui, ó. Tchau. Olha, a filha do gerente, tá esquentando aqui. Tio. Esse aqui é o Arodinho, Arodinho. Fala alguma coisa aí, moço. Fala oi. Legal. Olha. Olha, esse é o Arodinho, esse aí. Quem tá com frio é ele, viu? Ele mesmo aqui, próximo à fogueira e com frio. Eu vou tirar esse negócio de você, vem cá. Vem. Olha. Deixa eu tirar de você, venha. Esse Ele negócio tá aqui. cor de laranja. Vamos aqui, céu estrelado, friozinho gostoso.